da nave. Pra quem tava Saurugal, falando, mera BT aqui. formalidade. Ô, Te BT, enganei. É o lindinho, tudo bem? tamo Te junto, enganei lindinho. de Ué. novo. É o embaixador. Ué. BH é quem? É eles? Te enganei de novo, sou do Rio Grande do Sul. Beijos, Galgal. Brincadeira, hein, cara? É brincadeira, hein? O enganador de gordos? Olha.